alimentemos esse fogo. Alimentemos de tudo que não nos serve mais. Façamos esse fogo subir, satisfeito por nos deixar leves, satisfeitos também, abrindo espaço para receber. Doando todos os medos de todos os níveis. Abrindo espaço para o crescer, para o preencher-se. Hoje, dia 9 de março de 2020, sem nenhum anúncio quanto o poder do fogo, do Senhor Fogo, sem anunciar que estaria presente na noite de hoje. Deixamos para participar dessa meditação quem estivesse nessa sintonia. Todos abertos e disponíveis para entregar para o fogo absolutamente tudo que não nos serve mais. Absolutamente tudo que queremos deixar para trás. E no mesmo instante, solicitarmos a avó Lua, hoje, representando o dito popular, mãe duas vezes. Hoje fala conosco a Superlua. Então, no calor transmutador do fogo, sob esse chão, a mãe, sob a proteção e cuidados da avó Lua, nós vamos iniciar a nossa meditação de hoje. Perdoem os participantes que não tomaram conhecimento, mas assim é. Assim tinha que ser. Então, assim será. Próxima segunda estaremos com a nossa meditação normal, semanal, onde todos estão convidados. Vó Lua, que ao mesmo tempo representa a água, o poder do fogo, Mãe Terra e o perfume da mirra neste fogo representando o ar. Gravetos da mirra.
Vamos dando início à nossa meditação. Arro. Vó Lua, Mãe das Mães, preenche o espaço deixado. Pelo que fez mal e o medo não deixou soltar até esse momento. Preenche, Mãe, Mãe das Mães, Vó Lua, preenche de amor, preenche de força, preenche de autoaceitação, de autoestima, preenche de verdades. Preenche do que precisamos para nos enxergar na potência que verdadeiramente somos. Nos permitindo a sustentação, as emoções positivas. Nos permitindo a expressão sem medo do julgamento.